Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei com mais um vídeo, com mais uma receitinha caseira para vocês que acompanham o canal. Bom, gente, eu tinha falado de um produto atrás aí, né? De um único olhinho que é muito bom para pele, mas que muita gente usa só para o cabelo, mais para o cabelo, né? Que é o óleo de argan. Aí teve um comentário de uma pessoa que me perguntou, que falou que entope os poros. Gente, assim, tudo entope poros. Por isso que a gente tem que ir todo dia, antes de dormir, de manhã, ao acordar, a gente tem que fazer uma limpeza para ir desentupir os poros, né? Como fala, para não deixar, não tapar os poros. Então, assim, tudo tapa os poros. Você bota óleo, você vai ter que lavar para retirar no dia seguinte, enfim. Mas, assim, existe o óleo de argan puro. Você compra o óleo de argan puro. O que eu usei na época foi de cabelo, tá? Que eu acho que ainda tem esse restinho que tá aqui. Mas existe o óleo de argan puro, onde vende em site, onde vende só óleos. Vende o argan prensado a frio. Ou seja, aí você pode passar no cabelo e pode passar no rosto. E a receitinha de hoje vai ser com óleo de argan. O argan não só é bom para o cabelo, gente. Ele é muito bom para rejuvenescer a pele. E hoje a gente vai misturar. Eu vou misturar um pouquinho no creme Nivea, da latinha azul, tá? Se você tem pele oleosa, gente, aqui no Rio hoje tá muito, mas muito quente, ó, tô suada. Se você tem pele oleosa, você vai usar só um pouquinho. Se você tem pele seca, você vai usar mais, porque esse da latinha azul, ele é ideal para hidratar, que ele é um creme bem denso, então ele hidrata muito a pele. Como a minha pele é oleosa, eu vou colocar um pouquinho. E vou colocar assim uma ou duas gotinhas, deixa eu tentar abrir aqui, do óleo de argan. Se você tem um puro, melhor ainda. Ó, aí misturei aqui que eu vou diluir. E como que você vai fazer isso? Com o rosto limpo, à noite antes de dormir, tá com o rosto limpo. Aí você, ó, limpo e seco, tá, gente? Você vai passar no rosto. Ultimamente eu tô com a minha pele muito oleosa, que eu tô até com acne, ó, nascendo umas acnezinhas aqui. Aí você vai passar em todo o seu rosto. Primeiro eu gosto de espalhar, depois eu faço a massagem. Vai passar em todo o seu rosto, vai deixar agir a noite toda. De manhã você vai tirar, vai lavar o seu rosto, como de costume, e vai passar o seu protetor solar. Eu acho que, gente, que é isso, assim, que eu não ando fazendo muita coisa na minha pele ultimamente. Mas eu acho que tem deixado meu melasma não voltar é o protetor que eu uso diariamente, uma, duas vezes por dia. Dependendo, se eu tomar banho, depois eu passo protetor. Se eu for ficar em casa, eu passo uma vez. Se eu for sair, eu passo de novo. Então, o protetor é muito importante para quem tem problema com manchas e para quem tem pele madura, para evitar de manchas de idade. É só isso. Quantas vezes por semana? De duas, o máximo três. Se você tem a pele oleosa, faz duas vezes por semana. Se tem pele seca, você pode fazer até três vezes por semana. Façam aí, gente. Depois me conte o resultado aqui, se você gostou, tá bom? Se melhorou a sua pele. Posso ser que para sua pele não vá servir. Mas assim, porque nem tudo que é bom para um tipo de pele é bom para outro, né? Mas eu acredito que assim, para minha pele que é oleosa, ajuda bastante. Então você faz aí, depois você me conta aqui se você gostou ou não, tá? E se você gostou, curta esse vídeo, compartilhe, passe para frente, que é muito importante aqui pro canal, tá? E se você quer ajudar o canal, seja membro aqui, é uma assinatura recorrente baratinha, que você vai estar me ajudando o canal aqui a crescer a cada dia mais e mais. Então é isso, minha gente. Dúvida, deixa aqui nos comentários. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.